right, no, bitch, be on. All up, bitches. All up, bitches. All up, bitches. Você pode botar no grupo aí pra... Vamos ver. Aí galera, beleza? Meu nome é Orlando Bastos. Tô aqui pra falar da Raio Suplementos, do nosso amigo Leninho. Eu tenho a honra de tá sendo aí patrocinado pela Raio, uma loja nova aí no mercado, uma loja que tem amplas variedades de suplementos, marcas nacionais e internacionais, e o preço que é mais importante, preço em conta para todo mundo aí que pratica academia, musculação, crossfit e outros esportes. Então vamos lá fazer uma visita ao nosso amigo Leninho da Raio Suplementos, que se você encontrar em outra loja um preço mais barato do que a da Raio, nosso amigo Leninho baixa mais ainda e você termina levando suplemento. Então é isso. Vão lá na loja, tá todo mundo lá esperando vocês. É só chegar lá e falar com o nosso amigo Leninho. Raio Suplementos, essa é a loja de suplementos. Segue o plano. Aí galera do canal, beleza? Chegando agora do treino. Vou agora tomar aquele pós-treino que eu falei pra vocês, que é a vitamina. Espera um minutinho aí. A vitamina com a albumina, né? Fiz o pré-treino logo quando fui treinar e agora o pós-treino. Valeu!
Então é isso aí, segue o canal, deixa seu like lá e vai acontecer mais coisas aí pra você. Segue o plano. Isso, bora. Bora, bora, bora. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá aí gostando? Aonde? O deputado que me deu. Eu tô trabalhando pra ele. São o que? São cinco, né? Eu fiz duas dessa aí. E aí, beleza? Chegando aí na academia. Daqui a pouco tem treino. Deixa eu ver que tá reto. Já tô chegando aí na academia. E vamos. Dia de sábado. Também é dia de treinar. Como ontem foi fechado, hoje eu tô com a vontade de treinar que só Deus sabe. Vamos lá. Salve galera, e aí, bom dia. Galera da Maromba, vamos curtir aí o canal do Orlando Bastos, esse monstro que é super gente boa. Vamos chegar somando aí, curtir, se inscrever. Tamo junto galera, paz e amor. E aí amigos, tô fazendo aí um treino de abdômen, esse treino é um treino muito bom para fortificar, para fortalecer o abdômen e mais uma rosca direta fechada para dar um esquento aqui no bíceps. Beleza? É nóis. Gang, Gucci gang, Gucci gang, spend 5 racks on these double frames. Yeah, they look to hate. Mad because I'm probably getting paid. Do a feature, spend that money on some paint. And I need deals. Promise I'm better giving them real. When these singles start dropping, I'm giving you every feel. Your wounds will be getting healed. Some music giving you chills. And every rap motherfucker getting killed. No bullshit.